Uma das primeiras perguntas no questionário pré-consulta que os meus pacientes de primeira consulta respondem e enviam para mim para sua primeira consulta comigo é quais são seus objetivos no tratamento comigo? E é lá que a pessoa coloca melhorar das queixas tais ou mais produtividade, emagrecimento ou melhorar meus hormônios, ver meus níveis, check-up, qualidade de vida, enfim. Bem. A resposta a esse questionamento lá no questionário deixa claro que muitas pessoas já chegam para consultar com objetivos muito específicos até do que elas acham que vai ajudá-las para melhorar de vida. Ah, não, eu quero otimizar meus hormônios, eu quero otimizar enzimas, eu quero suplementação. É... Enfim, para poder esclarecer um pouco mais sobre o que disso é mais importante e o que funciona, a live de hoje à noite, 20 horas no YouTube e no Insta, ok?